Fala, fala rapaziada, bom dia, bom dia. Estamos em São José do Calçado. Então, vamos lá. Ontem eu fiz um vídeo de um defeito, né? De identificar um defeito. E agora eu vou mostrar um problema resolvido. Vou fazer o mesmo esquema aqui que eu fiz ontem, tá? Eu vou meu carro é automático, né? Vou colocar no D. Peraí. Pronto. Coloquei no D. Tá? Vou segurar o freio e vou acelerar. Olha a diferença do barulho. Ó. Olha a diferença do barulho. Acabou o barulho. Tensor de poli V. Eu troquei o tensor e a correia, né? Pra frisar. Troquei lá os dois. Tá aí resolvido o problema aí, ok?